Salve, salve, galera! André Gomes Motovlog mais uma vez aqui na tela. Essa fita aí, ó, tá ligado? Galera, hoje faz 9 meses com a FZ15. Galera, vou deixar aqui os meus pós e contra, viu? Já fiz acho que foi de 4 meses. Agora tô fazendo de 9 meses. Por que eu decidi fazer de 9 meses? Porque de ontem pra hoje eu percebi algo estranho nessa motoca, viu? Aí eu falei assim, como não fazer logo esse vídeo? Eu sou o cara que não gosta de esperar muita coisa não, viu? Eu gravo logo. Não tô aqui pra falar bem e nem mal, que não tô ganhando nada de ninguém. Ninguém me deu motoca nenhuma. Eu que me lenhei aqui pra poder juntar meu dinheiro e minha grana pra comprar minha motoca, né? Se é boa, eu falo. Se é ruim, eu falo também. Ninguém vai tapar minha língua, ninguém vai calar minha boca. André Gomes Motovlog pra falar, esclarecer, viu? Estamos aqui na Bonocô, como sempre, né? Você sempre me acompanhando no canal, tá ligado, né? Eu sempre, quando passo por aqui, eu gravo meus vídeos pra vocês. E galera, é o seguinte, como eu já falei aí, né, do título, né, do vídeo, eu vou falar da motoca, né, depois de 9 meses aí, em cima da FZ15. Eu vou só repetir o que eu já falei no outro vídeo, né? É uma moto macia, né? É uma moto bacana de se andar. Só faltou só um motorzinho aqui mais potente para ela ficar melhor, né? Esse motor aqui é meio xoxo, né? É fraco, né? Eu tô na expectativa aí de como tá vindo a R15 aí pro Brasil, com um novo motor, né? Tudo indica, né, que esse motor aí vai expandir aqui no Brasil, né? Possivelmente, provavelmente, a Yamaha ali, a loja Yamaha ali, ó, onde eu comprei essa motoca ali, possivelmente, provavelmente, né, a Yamaha vai colocar esse novo motor nas 150, porque ela é 155, o motor dela. É um motor refrigerado a líquido, né? É um motor que bastante potente. Eu já andei assistindo alguns vídeos dessa motoca e vi que ela é um motor pancado mesmo, que vai dar em doido, né? E eu quero dizer o seguinte, galera, adeus Honda. A Honda vai fechar, viu? Mas esse assunto aqui eu vou falar em outro vídeo. O assunto aqui é essa motoca aqui depois de 9 meses. É o seguinte, essa motoca, galera, acredito que seja algum mau contato aqui nesse sistema aqui de relé aqui, de ligar a moto. Eu fiquei desesperado, que eu tava em um lugar, né, um lugar barril dobrado, um lugar perigoso. E quando eu fui pegar minha motoca, quem disse que a motoca queria ligar, velho? Apertando aqui, nada de ligar. Fiquei desesperado, falei, e agora? Eu vou ter que acionar o seguro para vir pegar essa motoca. Aí fiquei apertando, aí pegou, né? E ia botar pra pegar no tombo, mas não gosto de botar minha motoca pra pegar no tombo, porque danifica o motor da moto, tá ligado, né? Nunca coloque motoca pra pegar no tombo, porque estraga com... Olha pra aí, velho. Olha aí, velho. Não tem pra de derrubar o cara, velho. Maluco. Cada maluco, velho. Um motoqueiro doido, velho. Olha aí. Aí, né, galera, voltando ao assunto aqui. Até me esqueci, o cara me tirou do sério. Nunca bote sua motoca pra pegar no tombo, porque só se não tiver jeito mesmo, velho. Não tiver jeito, aí você vai pegar no tombo. Mas se não tiver, ligue pro seguro, pegue sua motoca, leve pra concessionária e pá. Pronto, o primeiro ponto foi esse. O segundo foi um barulho, velho.
começou tchac, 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 aqui no... Bom, eu falei, rapaz, não gosto quando a moto fica assim, velho. Tchac, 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 estralando. Mas será que o motor que tá barreado, velho? Aí eu parei a moto, futuquei de um lado, futuquei de outro. Eu joguei óleo na corrente pra ver se era corrente. Fiz um diabo a quatro, velho, na moto, pra ver se o barulho baixava, diminuía e tal. Olhei o motor, olhei tudo e não encontrei esse barulho, velho, como se tivesse batendo em alguma coisa. Aí quando eu olhei aqui, velho, foi... Quer dizer, eu acho, né? Ainda não tenho certeza, né? Ainda tô analisando o que pode ser esse barulho, né? Eu tô no achismo ainda. Porque eu fui lá na Yamaha, levei aqui pra poder o cara ver. O cara falou assim, ah, tem que assinar o seguro, esperar 15 dias. Imagina você passar 15 dias sem seu veículo, velho, seu ganha-pão. Entendeu? Aí fui lá, passei 15. Aí fui lá e disse que tinha que deixar lá pra poder olhar uma besteira dessa, velho. Eu falei, vem cá, velho, se eu jogar WD aqui funciona, ele aí é um mecânico, né? Eu acho que funciona, dá pra ir, velho. Eu falei, ah, beleza, funciona, né? Tá certo. Aí, galera, o que acontece? Fui pra casa, cheguei lá, joguei WD, beleza, isso aqui resolveu. Mais um barulho, velho. Aí eu botei gasolina na moto, tudo a gente tem que imaginar o que pode ser, né? Eu mesmo botei gasolina, falei, deixa eu ver se o tanque vazio, nada. Falei, que acho é isso? Quando eu olho aqui, levantei a motoca assim, rodei o pneu da frente, a partida de freio pegando, velho, no disco aí, ó. Não quer me derrubar aí, ó. Olha aí, ó. Vai me derrubar, pô, motoqueiro, pô. Ah. Aí, galera, aí eu tô vendo tchac, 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 tchac. Aí eu falei, ah, pô, a pastilha pegando no disco, né? Aí eu falei, e agora o que eu faço aqui, velho? Será que já tá comida já? 9 meses? Peguei WD e joguei no disco, velho. A questão do motor, né? Aí eu tava tac, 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 com uma estrala aqui. Eu falei, misericórdia, o que deve ser? Aí foi o que eu fiz, né? Eu fui lá na concessionária, né? Falei com o rapaz daqui e do motor. Ele vai ter que deixar aí pra poder verificar aí o que tá acontecendo aí. Eu falei assim, eu vou ficar sem moto? Ele durante uns 15 dias aí. Imagine aí, galera. Você com o veículo, você faz tudo em cima do veículo. E... Aí, velho. Aí, velho. Esse bicho maluco, velho. Pois é, galera. Aí, né? O que acontece? Eu estive lá, né, na concessionária. Eles disse que tem que deixar a moto lá, né, pra ficar em observação e tal, pra ver o que é que pode fazer. Aí eu falei, é como eu falei, né, comprei um óleo, né, apertei a corrente. Mas mesmo com a corrente apertada, ela ainda ficou fazendo zoada, né? Um barulho estranho aqui no motor, entre o motor aqui, não sei o que acha aqui no meio aqui. Um barulho estranho. Aí eu falei, o que eu vou fazer? Trocar o óleo pra ver. Aí, né, hoje, troquei o óleo hoje pela manhã. E tá tudo normal, não tô vendo barulho nenhum. Tô só na observação aqui, tô observando aqui pra ver se tem algum barulho. Mas tá tudo de boa, tudo tranquilo, né? E vocês aí que tem a FZ15, me digam aí, já aconteceu isso com vocês, né? Não só na FZ15, como outras motocas, né? Quando acontece um barulho estranho assim na moto assim, o que é que vocês fazem? Eu quero só que vocês me deixem aqui nos comentários o que é que vocês fazem. Vocês levam para um mecânico particular ou vocês levam para um mecânico da própria concessionária? Me digam aí, deixa aqui escrito aqui. Assim, você é dependente da moto, velho. Você anda para cima e para baixo com ela, que é 7 portas, viu, galera? Você anda para cima e para cima e para baixo com ela, né? Fazendo o que tem que fazer. Aí vocês me deixa aí nos comentários o que é que vocês fariam, né? Nesse caso aí, você vê que a motoca não tá funcionando direito, vê que tá com um barulho estranho, né? Ou vocês deixam mesmo o bagulho quebrar mesmo, feio, depois você aciona a garantia para trocar. Me digam aí, vocês levam logo para consertar
ou você espera o bagulho inchar? Me diga aí. Deixa nos comentários aqui embaixo aqui. Cada comentário de vocês será bem-vindo aqui pro canal, né? Para poder fortalecer as ideias, né? E assim, após esse vídeo aqui, eu vou estar fazendo um outro vídeo falando sobre a Honda, né? O futuro da Honda. Porque eu tô assistindo muitos canais aí falando sobre o futuro da Honda, né? Que a Honda vai fechar, viu, galera? A Honda vai fechar, né? Tô adiantando aqui o papo aqui pra vocês. Mas aguarde o próximo vídeo, que eu vou falar tudo que estão acontecendo lá fora e aqui, viu? Não saiam daqui não. Se inscrevam no canal, você que está interessado em saber. Se inscreva no canal, assine o sininho, acione o sininho, né? Acione o sininho aí, para vocês receberem notificações quando eu subir vídeo aqui pro canal, né? Aí vai chegar aí o comunicado. André Gomes Motovlog lançou vídeo novo, vai lá ver. Aí você vem doido. Aqui a Honda aí, ó. A Honda mais cara do Brasil. Aqui, ó, Botapema, é o lugar mais caro aí. Aqui, pai, entre essa e a outra concorrente aí, é R$1.000 aí a diferença aí que você paga. É barril, velho. Tô dizendo a você porque eu tô ligado. Eu já falei aqui no canal, não tô aqui pra proteger ninguém. Não tô aqui pra falar A, bem de A e proteger B. O que tiver de falar eu largo na lata. Não tô ganhando nada. Não tô ganhando nada. Olha o bichão aí, ó. Não é nada pra falar, né? Galera, o que vocês acharam aí das ideias? Vá deixando o like aí, vá se inscrevendo no canal. E essa fita, eu vou deixar vocês por aqui, né? Não vou ganhar muito tempo aí. Muita gente fala que eu falo demais, né? André, você fala pra caramba, velho. Não chega no assunto que a gente quer ouvir. Mas é assim mesmo, né, velho? Tem que assistir na íntegra. Quem gosta, gosta. Quem não gosta, é tchai. Essa vida aí, ó, tá ligado? Fui!